Eu nunca tive bom assim. O choro agora é de alegria. Muita coisa mudou na vida dessas duas em uma semana. Poder não só sonhar, como também planejar um futuro bom é uma oportunidade que a Iracema já tinha perdido a esperança de ter. Foi uma alegria muito grande, que eu mesmo não sabia o que estava acontecendo. E eu, será que é comigo mesmo? Aí foi chegando, os outros ligando. Aí eu peguei e fiquei assim, sem entender. Aí a minha menina falou, mãe, é verdade. Tem 5 meninos no pique e gente ligando a paz da senhora para ajudar a mãe. Essa felicidade que ela está sentindo é única. A Iracema, que está com a visão prejudicada, agora vai poder fazer a cirurgia nos olhos. E aquele medo de não enxergar mais a filha passou. Ver a filha crescer, a feição dela mudar e o cabelo crescer. Vai ser possível graças às doações. E a cirurgia já está marcada para o dia 11 de abril. É só fazer a cirurgia? Eu não sei como agradecer vocês. Essa garotinha que conquistou o coração de tanta gente vai estudar. Uma pessoa que não quis identificar a família vai pagar a escola particular até que ela termine os estudos. Eu já fiz tudo certinho. A minha irmã falou que ela vai estudar até chegar a idade dela lá, aí tem a idade, aí ela vai ficar lá. Eu quero agradecer todas as pessoas que ajudou minha mãe, eu. E sabe, que as pessoas que tinham que dar nossas forças e deu as nossas forças. A casa aqui tá diferente. Eu já entrei na sala percebendo que esse sofá é novo. É novo, né, Iracema? Já é presente isso aqui. Oh, meu Deus. Mas vai ficar por pouco tempo, viu? Porque eles conseguiram também, né? Receberam aí o benefício de estar morando num barracão que eles não vão ter que pagar aluguel, somente a água e a luz, por quanto tempo a Iracema quiser. Confirma isso? Confirmo. E a mudança é em breve já, né? Já tá organizando. Uhum. Me mostra o que vocês ganharam aqui, vamos lá. Meu Deus, tá dando nem pra abrir direito a porta aqui. Que tantão de coisa! É, a gente... Comida. Cesta, leite. Ganhou mais cesta. Ganhou roupa também. E aqui na cozinha, o que, que vocês ganham? Gente, mas vocês estão muito chique. É, a gente... Ganhou fogão novo. A gente ganhar esse fogão. Tem que ter esse negocinho aqui até pra colocar até tempero, sal. Armário. Aham, e a gente pegaram e ganharam um jogo de panela. E aqui nessa geladeira, deixa eu abrir aqui pra ver o que, que tem aqui dentro. Gente, mas tá diferente, hein? Tá. Tem até iogurte ali. Tem. Queijo. Aham. Eu tô vendo aqui até que tem air fry. Vai comer batatinha frita. Cama nova. E sapateiro, que isso aqui não tinha aqui não, isso, né? Não tinha. De guardar as coisinhas. Não tinha. A Iracema não tinha visto a reportagem que foi ao ar mostrando a história dela e o que estavam passando. Lembra que ela não tinha televisão? Então, assistimos juntas, nós três. E foi emocionante pra ela. Gostou da matéria? Gostei. A senhora gostou? Tô emocionada. A senhora sentiu o amor das pessoas? Demais! Já tinha se sentido amada assim antes? Não! Para ser um anjo de Deus aqui na Terra é só querer. E olha, foram milhares deles que fizeram bem e juntos proporcionaram a mudança na vida de uma mulher e principalmente de duas crianças. Nessa parcela de vida, como nunca antes, a Iracema entendeu o que é o amor. Eu quero agradecer as pessoas do PIX, que muito obrigada a toda pessoa que me ajudou. A escola da minha filha. Eu quero agradecer mesmo do fundo do meu coração.